Agora a gente vai falar sobre morar com requinte, morar com muita qualidade de vida, luxo e sofisticação aqui no condomínio Alphaville 2, com uma propriedade que a gente vai mostrar agora, que é o máximo em qualidade de vida e numa vida luxuosa que a gente pode disponibilizar com um imóvel como esse. Então presta atenção que vocês vão adorar essa propriedade, que é uma casa duplex com uma sala extraordinária, com uma piscina maravilhosa, tem hidromassagem, uma área gourmet de causar impacto a qualquer pessoa, um pé direito alto e 4 quartos, sendo 3 suítes. Vamos morar à frente dessa propriedade. Olha só, vocês podem observar que é uma propriedade rica em detalhes, com uma paisagem decorativa natural, que é a Pedra de Noã ao lado, atrás do imóvel. É ou não é um luxo? Agora, um luxo também são as imagens noturnas desse imóvel. Imagina você conhecer essa propriedade à noite. Sofisticação também no paisagismo, porque é rico em detalhes todo o paisagismo que fica ali na entrada e em volta do imóvel, não é verdade? Agora vamos entrar nessa propriedade para conhecer de perto. Mas antes da gente entrar, eu preciso dizer para você que essa casa está sendo oferecida com porteira fechada. Ou seja, tudo que está dentro do imóvel permanece. E é claro que o imóvel tem móveis planejados, é claro que tem uma churrasqueira maravilhosa e todos os objetos de decoração do imóvel, claro, excetuando os objetos pessoais do proprietário, permanecerão na casa. Você vai comprar uma casa e já vai morar no luxo. E o condomínio Alphaville dispensa apresentações, porque desde a década de 1970, Alphaville é sinônimo de qualidade de vida, de morar bem e de morar em paz. Porque o condomínio é repleto de natureza e tem toda a infraestrutura de segurança, de lazer, porque o condomínio também tem piscina, também tem uma área de lazer magnífica, academia, restaurante, salão de festa, tudo que você puder imaginar tem aqui no condomínio Alphaville. Agora vamos falar um pouquinho dessa entrada dessa casa. É uma entrada imponente, né? Porque é um pé direito duplo, né? Dá para perceber que é bem alto. E eu tenho esse detalhe amadeirado, né, em volta dessa cortina de vidro, né? Isso aqui é uma cortina de vidro, uma parede de vidro, né? Lindo e maravilhoso, uma porta sensacional. E eu tenho aqui, ó, uma garagem. Essa garagem aqui dá para dois carros tranquilamente. Aqui já tem uma entrada direto com acesso rápido à cozinha da casa, né? É, temos acesso ali à área de lazer também, então você pode guardar suas compras. E aqui eu tenho a entrada principal da sala e essa casa. Eu convido você a entrar comigo pela entrada principal para você ter uma experiência em conhecer essa casa de verdade. Vamos entrar. Olha a visão que eu tenho dessa propriedade, gente. Olha só essa sala. Isso é uma sala, é um salão maravilhoso, com muito luxo. E você vai estar comprando uma propriedade que está sendo ofertada de porteira fechada. E toda a decoração de alto glamour, de alto padrão, de alta sofisticação. Vamos começar mostrando esse aparador aqui nessa parede da sala, maravilhosa. Eu tenho três ambientes aqui nessa sala. Eu tenho esse primeiro ambiente aqui, que é um ambiente de sala de televisão, não é verdade? Vale a pena destacar o pé direito duplo, que a casa é alta, arejada. E eu tenho também, ó, essa parede de vidro aqui, ó, que te dá uma visão para o jardim da entrada da propriedade, né? Magnífico. Aí, aqui eu tenho essa parede com a televisão, os detalhes aqui no painel da TV. Eu tenho um segundo ambiente, que é esse segundo ambiente aqui, olha, muito chique, muito fino, né? Imagina você curtir um vinho, né? Um vinho, uma lareira como essa aqui, ó. Então, o meu copo tá vazio, mas se tivesse cheio seria melhor.
A experiência de estar dentro dessa casa é isso, ó. Um copo cheio de vinho, com uma lareira, porque no inverno em Maricá é frio. No verão é quente, mas no inverno é bem frio. E aí a gente tem essa sofisticação. E antes de mostrar o terceiro ambiente, eu quero mostrar para vocês a entrada que eu tenho da garagem. Lembra que eu falei que tem um acesso rápido à cozinha? É aqui, ó. Tá vendo? Olha só, esse aqui é o acesso que vem da garagem até aqui. E aí eu posso ir para a cozinha por aqui, não é verdade? Então eu vou mostrar para vocês agora o banheiro social. Esse é o banheiro social, um banheiro bem planejado, com armário embutido, com prateleiras bonitas. Aquele chuveiro ali é um chuveiro de boiler, placa solar e boiler, né? Então a água já vem quente quando você escolhe a opção de esquentar, igual o hotel, né? É maravilhoso, é uma queda d'água fortíssima. Agora eu vou mostrar para vocês aqui esse primeiro quarto, porque eu tô aqui no primeiro andar da casa, né? Então temos esse quarto aqui com armários embutidos. É um quarto que você pode utilizar como um quarto de hóspede, ou como home office, ou como uma sala de TV, né? Se bem que você vai comprar a casa de porteira fechada, já tem um ambiente ali de televisão na sala. Porque essa sala aqui tem três ambientes. O primeiro eu já mostrei, o segundo eu já mostrei. Vou mostrar aqui o terceiro ambiente, que é a sala de jantar. Um mesão espetacular. Então, essa mesa aqui que você vai se reunir com a sua família, nas refeições, com seus amigos. É uma mesa maravilhosa, requintada. Daqui a pouco a gente vai mostrar a cozinha, mas eu quero mostrar esse espaço aqui embaixo da escada. É um espaço que está com vasos de plantas, né? Está decorando o ambiente, mas é um ambiente que você pode colocar. Eu colocaria aqui uma adega, né? Uma adega fria ia ficar bonito. Uma adega fria e uma quente. Vamos para o segundo andar então. A gente tem esses detalhes aqui maravilhosos aqui nessa escada, madeirado. Tem esse guarda-corpo aqui muito bacana. E eu tenho aqui nessa parte superior, olha só a interação que você tem com quem estiver na sala. Esse aqui é o verdadeiro pé direito duplo. Verdadeiro, isso aqui é pé direito duplo de verdade, e a gente interage, né? Se a pessoa, a esposa está lá embaixo vendo televisão, você fala com ela aqui e vice-versa, é maravilhoso. Aqui a gente tem um mezanino muito bacana aqui em cima. Agora vamos conhecer essa parte superior. Olha que espetacular esse espaço aqui, que é o home office desse proprietário, é o home office que está aqui, né? Tá? E também serve, se você quiser, com esse sofá, né? Dá para você assistir televisão. Não dá porque não tem televisão, mas tem um computador aqui. Realmente é maravilhoso a riqueza de detalhes e o planejamento da arquitetura desse imóvel é maravilhoso. Isso aqui é uma sala íntima no segundo andar, que é sensacional. Vou começar com esse quarto aqui. Olha só, esse quarto aqui é uma suíte, né? Que eu falei que são três suítes aqui em cima. E eu tenho... Vou começar com um banheiro. Olha só que banheiro bonito, espaçoso. Espelho de ponta a ponta ali do banheiro. Um box legal. Lembrando do boiler. Água quente. Agora, olha o detalhe. Esse aqui é um quarto de criança, né? Ó, o quarto de criança aqui, ó. Tá vendo? Ó o Superman aqui, ó o Batman, o Homem-Aranha. Enfim, é um quarto de criança... Mas pode ser um quarto de adulto também, depende. Olha só esse armário, esse armário embutido. Bonito demais, não é verdade? Detalhe também aqui, né? Nessa bancada que dá para estudar, que dá para usar o computador, assistir televisão. E eu quero destacar essa varanda aqui, gente. Com aquela vista da montanha, gente. É o que eu falei. Essa propriedade, ela tem... a decoração da natureza em volta ao redor dela, não é verdade? Então vamos continuar aqui a experiência de conhecer essa casa luxuosa junto comigo. Vem comigo. Agora vamos aqui para o segundo quarto, que na verdade é o terceiro quarto, mas é o segundo quarto do segundo andar. É um quarto já de menina, né? Dá para perceber. Vamos começar mostrando o banheiro. Olha só, o banheiro rosa, lindo. E eu tenho esses detalhes aqui maravilhosos. E eu tenho também uma varanda. Essa varanda aqui dá na Pedra de Noã, gente. Olha que legal essa varanda. Olha só, que coisa linda. E essa varanda tem ligação com... outra varanda, que esse aqui, ó, é o quarto do casal que a gente vai conhecer daqui a pouco. Essa varanda também tem a visão, olha só. Daqui a pouco a gente vai mostrar de pertinho.
a área de lazer da casa. Vamos conhecer agora a suíte master. Olha só, eu já vou começar a fechar aqui o closet, porque aqui é o closet, mas eu quero que você tenha uma experiência junto comigo, né? Então vamos conhecer essa suíte do casal aqui, olha só. Olha que espetacular, olha só. Não preciso falar muito não, você vai ver. Olha só essa poltrona, gente. Olha só essa poltrona. Ah, que maravilha, né? Então, aí imagina você acordar a sua esposa num sábado de manhã, de frente para a Pedra de Noé. Olha que maravilha, gente. Olha só. Sem comentários, não tem nem o que falar, né? Você tem que chamar os nossos corretores o mais rápido possível e agendar uma visita. Agenda uma visita e venha conhecer essa propriedade magnífica pessoalmente. Gente, agora vamos conhecer o closet. Vamos conhecer o closet. Vou entrar no armário agora. Vamos lá. Olha só. Maravilhoso, né? Olha só que maravilhoso. Venha conhecer comigo esse closet. Olha só. Isso aqui é closet, gente. Closet é muito importante. As roupas da mulher de um lado, com mais espaço, é da mulher, sempre, né? O homem precisa de menos roupa para viver. Agora é o caminho da alegria. É o caminho da tranquilidade. Depois de um dia de trabalho, ó, você entra aqui. Olha só, a porta é bonita. Você entra aqui, vem comigo. Depois de um dia estressante de trabalho, olha só, você pega uma banheira maravilhosa com água quentinha para dar aquela relaxada. Na verdade, temos dois chuveiros, como vocês podem observar. Aí não tem briga, né? Aquele dia de calor, né? Ou melhor, de frio. Cada um fica num chuveiro. Dá para tomar banho tranquilamente juntos, né? É sensacional. Imagina essa queda dessa água. Como é que deve ser, não é verdade? Né? Sensacional esse closet aqui. É um dos melhores closets que a gente já mostrou até hoje. Realmente é muito bacana. Agora, vamos conhecer que rufem os tambores. Deixa eu fechar aqui o armário. Fechei o closet e vamos conhecer a área de lazer, o cantinho da alegria. Bom, agora a gente vai conhecer a cozinha e a área de lazer, mas antes disso, gente, tem que sentar nessa mesa aqui, não tem? Nessa cadeira de novo, olha só. Já tá jantando, batendo aquele papo, tomando um vinho, não é verdade? E olha esse lustre, é um lustre diferente. Vocês já viram um lustre como esse? Comenta aí pra gente. O que vocês estão achando desse lustre e dessa mesa? Maravilhoso, né? Tem até uma luz de velas aqui, ó. Ó, estão usando muito vela aqui, porque já tá no final, né? Deve ficar muito bacana. Tem que curtir, né? O que a gente tem que curtir. Realmente, agora falar em curtição. Essa cozinha aqui é uma curtição, né, gente? Olha só. Uma cozinha planejada. Aqui embaixo eu tenho uma máquina de lavar louça. Eu tenho um forno, né? A coifa diferenciada aqui em cima. Micro-ondas, tudo altamente planejado, os armários, né? Para você ter uma praticidade, não é verdade? Para você ter uma praticidade. Vou acender aqui a luz. Olha só essa luz aqui, maravilhosa, né? Então é uma cozinha prática. É uma cozinha que te atende com praticidade, com sofisticação e com luxo. Agora, o luxo é aqui agora onde a gente vai. Olha essa visão, onde eu estou. Olha aqui. Olha a minha visão. Vejam com os meus olhos. Esse balanço aqui é um balanço que dá aquele charme, né? Dá aquele charme. Agora, antes de mostrar o resto da área gourmet, eu preciso mostrar esse detalhe aqui no paisagismo. Olha só esse paisagismo aqui, né? Muito bem planejado, todos os cantinhos da casa. Ó, outra mesa aqui maravilhosa. Quatro banquinhos para você ter os seus amigos sentados enquanto você fica na churrasqueira e trocando aquela ideia. Happy hour. Pra que você vai pra bar? Você tem que ficar aqui. Chegou do trabalho, seu happy hour é aqui, né? Você tem já a televisão ali, ó, direitinho ali. E eu tenho aqui, ó, a vista da pedra, gente. A maior peça decorativa dessa propriedade é essa vista que não tem preço. Isso aqui não tem dinheiro que compre essa vista. Não tem. Não tem dinheiro que compre, né? Agora, falar em dinheiro e em comprar, essa casa tem muita coisa que o dinheiro compra, né? Uma delas é essa área de lazer, que tem esse banheiro aqui. Aqui atrás tem um banheiro que serve a tua área de lazer. Os seus amigos não precisam ir lá dentro para sujar nada no churrasco, não. E tem também uma área de serviço ali atrás.
a área de serviço fica escondida, né? Porque ninguém precisa ver a tua bagunça, né? É, a área de serviço é bagunçada, não tem jeito. Então ela é bem bolada ali, escondida, ninguém vê. Agora o que todo mundo precisa ver é isso aqui, ó. Isso aqui, essa área aqui, todo mundo tem obrigação de ver. Porque eu tenho um deck de madeira em volta da piscina. E é uma piscina, não é uma piscina comum, é uma piscina de alvenaria com pastilhas maravilhosas. Tem hidromassagem na piscina também. Tem esse ombrelone, que é aquele que se movimenta de acordo com o sol, porque no verão é muito quente. Então você fica na piscina, mas também tem um ombrelone que se movimenta, não é verdade? Agora eu tenho que falar mais uma vez, porque eu estou olhando para ela. Essa churrasqueira, olha o detalhe dessa churrasqueira, gente. Olha só, isso aqui parece o quê? Pedra, né? É, Mara, não sei se é pedra, mas parece pedra. É muito legal, eu adoro ficar na churrasqueira. O que, que vocês acham? Vocês preferem comer o churrasco ou ficar na churrasqueira? Fala pra gente. Eu tenho aqui esse pergolato maravilhoso, né? Com uma rede, com esse com essa sofazinha aqui pra você relaxar e de frente pra piscina. Você não sabe se você olha pra piscina ou se você olha pra paisagem. Porque tem paisagem de frente e de lado. E a casa também, ela é muito bonita de olhar. Eu tenho também aqui, ó. É, a casa é centro terreno, tanto de um lado como de outro eu tenho acesso à propriedade. Estamos falando do Alphaville 2. O Alphaville é sinônimo de alto padrão, de qualidade de vida, de morar bem, porque foi criado na década de 1970 em São Paulo com o objetivo realmente de fazer com que as pessoas não precisem sair de casa para nada depois que elas estão em casa, né? Então, o Alphaville tem aqui, você tem um salão de festa maravilhoso, você tem um barzinho aqui dentro, você não precisa, quer sair de casa para beber? Tem um barzinho aqui também, né? É, tem tudo à tua disposição, academia, tem piscina no condomínio também, salão de festa, quadra de tênis, quadra de futebol, poliesportivo, tem tudo aqui. Você, uma vez aqui dentro, você não precisa, você chegou do trabalho, não precisa sair mais para nada. Que é sinônimo de qualidade de vida, o Alphaville. Agora, além do Alphaville, essa propriedade que a gente mostrou, vamos lembrar, são 4 quartos com 3 suítes maravilhosas. Uma suíte master com aquele closet que vocês ficaram loucos em ver. Uma área de lazer perfeita como essa, com essa piscina, com essa churrasqueira. Sala com 3 ambientes. Uma cozinha planejada e o melhor, porteira fechada. Tudo que a gente mostrou de alto padrão e de luxo nessa casa vai ficar aqui. Então você não pode perder tempo, você tem que marcar com o nosso corretor. Venha conhecer pessoalmente. Você vai se apaixonar por esse imóvel, você vai comprar esse imóvel, você vai viver com muito luxo e aproveitar a vida com a sua família. Falando em aproveitar a vida com a sua família, Cavaleiro Imóveis tem um dos objetivos, que é fazer você viver bem, morar bem com a sua família aqui em Maricá. Então, por favor, não esqueça de se inscrever no nosso canal no YouTube, ative o sininho para receber as notificações, siga a Cavaleiro no Instagram e também vai lá no nosso Facebook, curte lá, segue e vem para Maricá, que é tudo de bom.